Uma grande atualização de Páscoa está chegando no Brookhaven, galera. E nesse vídeo eu vou te contar tudo sobre isso. Então, para você ficar por dentro de tudo, assiste esse vídeo até o final, beleza? Bom, galera, sem muita enrolação, já vai deixando o seu like aí, já vai se inscrevendo para dar aquela fortalecida, porque no vídeo de hoje nós vamos ver aí as grandes atualizações que estão chegando no Brookhaven, beleza? Bom, como muitos de vocês sabem aí, o Brookhaven sempre atualiza de sexta-feira, tá? E não seria diferente esta semana, porque esta semana nós temos um grande feriado, galera. Para quem não sabe, esta semana nós teremos o feriado de Páscoa, beleza? E tem muita gente aí já dizendo que vamos ter a nova atualização do Brookhaven, tá? Será que teremos uma Egg Hunt dentro do nosso tão sonhado Brookhaven? Eu acho que isso seria genial, mano. Imagina se tivesse uma atualização aonde a gente precisasse caçar os ovos dentro do Brookhaven, mano. Isso seria muito top, mano. Se o Wolfpack colocasse isso, galera, eu acho que essa seria a melhor atualização de todas da face da Terra, beleza? Bom, mas o que a gente sabe até agora é que tem vários jogos aí no Roblox já falando que vão fazer essa atualização. Para quem não sabe o que é uma Egg Hunt, basicamente é aqueles jogos que você tem que ficar procurando os ovos escondidos de Páscoa, tá? E se o Brookhaven fizesse isso, mano, se o Wolfpack fizesse isso aqui, ia ser muito, muito, muito da hora. A galera já tá aqui comigo, mano, que eu tô jogando aqui, ó, mano. Eu queria muito que tivesse essa atualização de Páscoa, mano. Imagina a gente andando aqui, ó, mano, pela cidade inteira, tendo que procurar os ovos de Páscoa. Isso ia ser surreal, galera. Ia ser muito divertido. Mas, como a gente ainda não tem certeza, eu vou mostrar para vocês o que eu descobri até agora. Porque vocês sabem que sempre quando se trata de Brookhaven, a gente sempre vai até o fundo para tentar descobrir tudo que a gente conseguir. Então, o que que eu resolvi fazer, galera? Eu resolvi pesquisar para ver se realmente ia ter essa atualização ou não. E pasmem, porque eu encontrei uma coisa muito importante, galera. Muito importante. E eu acho, tá, mano, pelas coisas que eu encontrei, parece que nós vamos ter sim essa atualização de Páscoa, tá? Bom, como muitos de vocês sabem, galera, esse youtuber aqui, né, que vocês mandaram, mano, vários de vocês mandaram essas prints para mim, mano. Todo mundo mandou essas prints para mim, que ele tá gravando vários vídeos falando sobre a Páscoa no Brookhaven. Olha isso aqui, mano. Ele primeiro gravou esse, depois ele gravou esse, depois ele gravou esse. Ou seja, tem vários vídeos. Para quem não sabe quem é esse youtuber, ele é o O1G, tá? Que é aquele youtuber lá, meu amigo, que eu já falei para vocês diversas vezes, aquele youtuber gringo. E ele grava sempre atualizações também do Brookhaven. Só que o que que acontece, galera? Ele é amigo, né, daquela Aiden Lee Wolf, que é uma das criadoras do Brookhaven. A gente já até conversou com ela aqui no canal, a gente já conversou com ela várias vezes no Discord, ela já deu dica pra gente de atualização que ia sair do Halloween. Então, ela sempre fala as coisas antes de saírem, de fato, no Brookhaven, tá? E o que que acontece, galera? Já tem uma semana, vou mostrar aqui pra vocês, ó, uma semana que ele está gravando direto falando sobre essa atualização. Olha aqui, ó, uma hora ele fez uma live aqui, beleza? Aqui ele falou o próximo update do Brookhaven. Aqui ele falou cinco novas coisas que vão chegar no Brookhaven. Então, existem aí, né, essas teorias de que vamos ter aí uma atualização baseada na Páscoa no Brookhaven, tá? E o que que eu resolvi fazer? Eu falei, mano, se for ter essa atualização mesmo, provavelmente o Wolfpack ou alguém, né, iria falar sobre, mano, por que que esse cara tá, mano, por que que esse cara tá buzinando horrores, velho? Mano, por que que você tá fazendo isso, velho? Por que que o cara tá buzinando horrores, velho? O cara não para de buzinar, velho. E o cara tá, tipo, atualizando. O cara colocou a atualização de Páscoa aqui também, ó. Atualização de Páscoa. O cara, pelo menos, colocou o acento, né, velho? Nem o acento eu coloquei aqui na minha Páscoa, velho. O cara ainda escreveu mais certo que eu, velho. Escrevi tudo errado o bagulho ali. Mas beleza. Então, o que acontece, galera? Se realmente fosse ter essa atualização, o que que eu pensei que aconteceria? Eu acho que o Wolfpack falaria alguma coisa sobre essa atualização antes, tá? Por quê? Porque diversos jogos já estão fazendo isso. Então, eu vou mostrar aqui para vocês, por exemplo, o Adopt Me, ó, ele já até postou um vídeo falando de como que vai ser a atualização que vai acontecer amanhã, inclusive, mano. Eles vão fazer aqui, ó, a atualização dos ovos da Egg Hunt, né? O pessoal tem que ir lá, ó, e pegar os ovos na Egg Hunt. Aí você pode trocar
por algumas coisas, inclusive esse carro aqui que eu achei bem, bem engraçado, esse carro aqui, mano, carro de ovo, mano. Então, tudo isso vai ter amanhã nessa atualização do Adopt Me, tá? O Adopt Me postou aqui no Twitter, postou também no Instagram deles, né? Aqui, ó, então se a gente olhar aqui, ó, mano, tem aqui, ó, o vídeo deles mostrando certinho como que vai ser essa atualização. Então, o que que acontece? Eu falei, mano, se o Adopt Me já está fazendo isso, né? Já está se programando aí para poder mostrar para a galera o que que vai ter, será que o Wolfpack falaria alguma coisa? E eu acho que ele não falou. Inclusive, eu até deixei aberto aqui, mano, pra gente ver junto, mano. Eu falei, mano, nem vou descer aqui, velho. Eu desci só um pouco aqui, só pra gente ver o que que tinha de novidade. Mas, ó, eles fizeram, o último post deles foi dia 21 de janeiro, galera. Olha isso daqui, mano. Dia 21 de janeiro foi quando eles fizeram o último post deles, mano. Ó, dia 24 de janeiro, inclusive, eles mudaram algumas redes sociais aqui. Eu acho que eles mudaram alguma coisa. Mas o post dele mesmo foi dia 21 de janeiro, que teve o update aí, que eles postaram alguma coisa sobre o update. E nós não temos nenhum spoiler de que se vai ter ou não essa atualização da Páscoa aqui no Brookhaven, tá? Eu fui até no Instagram deles, ó. Eu abri até o Instagram pra ver se tinha alguma coisa aqui falando. E a única coisa que eu encontrei foi da última atualização que teve, que foi da moto do policial que chegou na última atualização, né? Que são aquelas duas motos lá que chegaram. Eu acho, tá, que se tiver alguma atualização parecida com a da Egg Hunt aqui no Brookhaven, galera, vai ser mais ou menos igual àquela atualização que a gente teve no Halloween. Vocês lembram que tinha atualização do Halloween e a gente tinha que pegar os docinhos? Se eu não me engano, acho que era 45 docinhos que a gente tinha que pegar. Eles estavam espalhados pelo mapa e esses docinhos... Com esses docinhos a gente liberava os carros, né? Que era basicamente uns carros do Halloween e tudo mais. Então eu acho que se for ter essa atualização aqui no Brookhaven, provavelmente vai ser dessa forma, tá? Então a gente vai ter que encontrar os ovos que vão estar perdidos pelo mapa. A gente vai ter que encontrar provavelmente aí a mesma quantidade, acho que vão ser mais ou menos uns 45 ovos. E aí, conforme a gente for pegando os ovos, a gente vai liberando alguns prêmios. Então pode ser talvez carro, talvez casa. Se for casa seria muito legal, mano. Imagina se tiver casa nova de Páscoa. Mas eu não sei se o Wolfpack faria casa, porque casa é bem mais complicado de fazer e carro é bem mais fácil, né? Quer dizer, eu acho, né? Não sei, porque eu não desenvolvo o jogo aqui deles. Mas no meu jogo lá, carro é muito mais fácil de fazer do que casa, velho. Casa você precisa montar, dá mó trabalhão. Mas eu preferiria se fosse casa, porque faz muito tempo que não tem atualização tipo de casa. A última que teve foi a creche e não teve nada de secreto, não teve nenhuma atualização assim, tipo, realmente trazendo alguma novidade mesmo de segredo pra gente poder descobrir. E eu também, né, espero que nessa atualização de Páscoa tenha algum segredo pra gente poder descobrir, mano. Porque se não tiver, galera, sério, eu vou ficar muito chateado, mano. Faz, ó, já faz acho que duas ou três atualizações que o Wolfpack não solta nada de novidade pra gente poder descobrir, mano, coisas secretas aqui. Então, tipo, a gente tá sem segredo no jogo, não tem mais o que a gente fazer, velho. Porque não tem segredo mais pra gente poder descobrir. A gente já descobriu tudo o que tinha para ser descoberto e até agora não tem mais nada pra gente poder descobrir dos segredos secretos do Brookhaven, tá? Se você estiver aí esperando a atualização de Páscoa, me fala aí nos comentários o que que vocês preferem. Se vocês preferem que a atualização seja de carros, tá? Se você quer que na atualização venha carros novos, ou se você prefere que venha casas novas, tá? Eu já vou falar que eu prefiro que seja casa nova, porque aí, mano, a gente vai ter segredo pra poder descobrir nas casas, né? Porque quando vem atualização de carro, basicamente é igual as motos lá, que a gente vem aqui, mano, spawna a moto. Cadê a moto? Ó, vou spawnar a moto aqui, ó. A gente vem aqui, spawna a moto e é isso, mano. A gente pode subir aqui na moto e pode andar com a moto pra lá e pra cá e não tem mais nada de segredo pra gente descobrir. Agora, quando é casa, mano, quando é casa tem um monte de segredo. A gente tenta encontrar sala secreta, tenta encontrar cofre, tenta encontrar bug na casa, tenta fazer como que vai dar pra invadir a casa. Então, tudo isso é bem mais legal do que simplesmente ter uma atualização de carro. Mas eu quero saber de vocês aí o que que vocês acham. Então, comenta aí, deixa aí nos comentários o que que vocês acham dessa nova atualização que tá chegando. E vamos ver se eu descubro mais alguma coisa aí sobre essas atualizações de Páscoas
que vai chegar aí essa sexta-feira, tá? Lembrando que eu vou voltar a fazer live agora, já me mudei, já estou no novo cenário todo branco aqui, por enquanto tá tudo branco, mas depois eu vou colocar mais coisa aqui atrás para vocês poderem ver. Por enquanto o cenário é esse, mas conforme for passando o tempo eu vou montando o cenário aqui bonitinho e vou mostrando para vocês como que vai ficando, beleza? Bom, então se você assistiu até aqui e já deixou seu like, aqui do lado tá aparecendo mais dois vídeos de Roblox, vai lá e assiste que eles estão bem legais, beleza? É isso, galera, muito obrigado, um beijo e tchau! Falou!